Na região de Brasília, a chuva ainda não apareceu, mas antes que ela chegue, os agentes de saúde já estão à caça dos possíveis criadouros do mosquito Aedes aegypti, responsável por transmitir a dengue, zika e chikungunya. E para dar exemplo, o Ministério da Saúde abriu suas portas para os agentes vistoriarem as áreas internas e externas. Aqui não foi encontrado nenhum foco do mosquito, mas foram identificados possíveis criadouros, como nos vasos de plantas, no bebedouro, no depósito de água do ar-condicionado e nesta caneleta que fica rente à parede. O criador do mosquito Aedes aegypti pode estar em pequenos detalhes que muitas vezes passam despercebidos, como o oco na raiz desta árvore. São os chamados depósitos naturais. A Michele é agente de vigilância ambiental e vai explicar para a gente como resolver essa situação. Michele, o que fazer nesse caso? No caso do oco na árvore, a gente orienta que seja coberto de areia, né, até a sua borda, para evitar o acúmulo da água. E isso tem que ser feito uma manutenção periódica, né, para que essa areia não esvazie e possa acumular água novamente nesse oco dessa árvore. A ação faz parte da Semana Nacional de Saúde, Educação e Assistência Social para o combate ao Aedes aegypti. Mais de 200 mil unidades entre escolas, centros de assistência social e postos de saúde estão mobilizadas em todo o país para combater o mosquito. A gente tem feito essa ação para dar publicidade às nossas ações, que já são feitas periodicamente, para comover a população e chamar os outros trabalhadores, os outros ministérios, os outros órgãos públicos e privados, a também se engajarem no combate ao mosquito. Nós temos muita preocupação com a questão agora do aumento, eventualmente, no verão, da incidência de dengue. Nós tivemos, ano passado, muitas notícias na imprensa sobre microcefalia, as pessoas se preocuparam, tomaram cuidados e a redução foi muito significativa, acima de 90% nos casos de zika, quase 90% nos casos de dengue. E a mobilização chegou até a Feira de Ciência e Tecnologia que está sendo realizada em Brasília. Alunos de uma escola pública da capital federal apresentaram aos visitantes os trabalhos desenvolvidos em sala de aula. Esse jogo é para as pessoas aprenderem a prevenir o Aedes aegypti. Por exemplo, limpou as calhas, avance 4 casas. Você vai avançar porque você fez uma ação correta. A escola atua para que os alunos também conscientizem suas famílias. A gente sabe que a criança levando para a família, para a vizinhança, ele vai falando, vai falando, vai falando, e os adultos vão se conscientizando de como evitar a dengue, de não acumular água, de não deixar lixo jogado, de limpar as calhas, todos os cuidados. Lição que o Matheus já aprendeu. Não deixar água parada, limpa, nem que seja limpa ou suja, porque agora ele se prolifera nesses dois tipos de água.